E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Meus amigos, eu estou de volta. Para você que chega no canal hoje e não me conhece, prazer, meu nome é José Walter e este é o canal José do Del Rey 90 e aqui você vê um pouco de tudo. Meus amigos, vamos hoje tentar identificar um barulho que está acontecendo aqui no ventilador, um grilo. Quando ele esquenta, fica incomodando muito e tem que procurar ver o que é, beleza? O ventilador aqui da Catrac, vamos ver o que pode ser, beleza? Então vamos lá. Só o barulho é isso aí, ó. Grilo. Ó. Tá vendo? Esse grilo aí é que temos que descobrir o que é, entendeu? Ó, ela disparou, ligou de novo. Já. Ó. É esse grilo aí, beleza? Então vamos que vamos. Você andando aí, um calorzão, tô ligado. E esse barulho aí por dentro dele. Aí é do ventilador. Ventilador. Olha só, vai disparar de novo. E aqui, pessoal, para a gente ter acesso a esse ventilador com facilidade, a gente tem que tirar essa capa aqui, ó, de plástico, tirar esse reservatório, tirar esse outro reservatório para tentar gerar espaço, beleza? Então aqui é tudo à base de presilhazinha, ó. Veja só, tentar ver mostrar isso aqui para você. É tudo à base de presilha. Ó, você pega a chave de fenda e levanta aqui, ó. Aí agora você levanta e ele sai junto aqui, ó. Aí você vem e tira esse pino aqui, ó. Ou ele sai junto com a proteção. Vamos lá. É só você levantar um pouquinho assim, ó. Ele sai, tá vendo? Ó, é só levantar um pouquinho. Ó, levantou, já sai, já pega ele, guarda para não perder. Aí vem aqui de novo, ó. Aqui, ó. Puxa e já sai. Beleza? Então vamos lá, vamos que vamos. Aqui o outro aqui. E tendo em vista que você tirou tudo, aí você vem aqui, ó. Acabamento. Tá feito, tirado. Aí agora a gente tem acesso a uma parte das coisas, beleza? Então, aqui. Aí prático. Isso. Aí você joga ele pra lá. Aí só desencaixar ali, ó. Joga ele mais pra cá ainda. E vamos que vamos. Aí vamos tirar essa boquinha aqui do filtro de ar também. E agora nós tiramos o reservatório de... Aqui já tá tirado. Esse aqui não dá pra fazer muita coisa não, que aqui o espaço dele já é bem resumido. Mas daí dá pra ver aonde tira os parafusos. Tá? Os coxinhos. Aí dá pra ver que no conjunto aqui, ó, tem esse parafuso aqui. E vou vendo que desparafusa só essa parte aqui, ó, do ventilador. Não dá para tirar só o ventilador, o motor, mas vamos tirar essa parte aqui também. Vamos lá. É aqui, pessoal, para tirar esse suporte aqui que apoia o radiador, é bem tranquilo. Veja só que barato. É uma peça de plástico que tem essa função aqui, ó. Aqui, ó. Aí ela segura o radiador agora tá solto, se presa por essa peça aqui de plástico. Aqui, beleza? Então vamos que vamos. E aí, pessoal, tirei o parafuso, ó. Tá aqui ele. O de cima é tranquilo para tirar, mas o de baixo é o bicho da goiaba, hein? É ruim. Ó. Aí agora eu vou achar um ponto para desencaixar ele aqui, ó. Ó.
Ele tá encaixado aqui. Isso aqui, ó. Ó. Tem que tirar e desencaixar esse cano hidráulico para poder afastar ele. Então vamos lá. E aí, pessoal, aqui é uma canseira, hein? Aqui, ó, tem que desmontar a trava do capô. Tirar esse forro aqui, ó, para ajudar na temperatura do carro. Tirar essa peça aqui faz parte da frente aqui, ó. Tirar tudo isso aqui. Tirar esse parafuso aqui que tá parafusado aqui na lateral, ó. Ele fica parafusado aqui na lateral para você conseguir sair fora dessa trava aqui, ó. Ela tá encaixada ainda. Porém, ela cede, porque eu tenho que desparafusar aqui, ó, essa peça aqui, ó. Tem que desparafusar essa pecinha aqui, ó. Fica na lateral do radiador. Aí agora que eu consegui tirar, desencaixar aqui, ó. Desencaixar daqui para tirar a peça fora, para tirar essa ventoinha fora. Beleza? Então vamos que vamos. Aqui, pessoal, aqui, ó. Ó. Tudo isso aqui, essa desmontoeira todinha aqui, ó, para você conseguir tirar o suporte da ventoinha. Agora, por que tudo isso? Por causa do caninho aqui, ó. Ele tem um caninho do condensador de ar do ar-condicionado que ele fica aqui dentro. E ele fica pesado, entendeu? Não sai por nada. Aí você tem que brilhagem danada. E é isso aí. Agora vamos desmontar isso aqui para ver o que está acontecendo, beleza? Então vamos lá. Ó, o barulho é isso aqui, ó. Ó. Ele tá pesado um pouco, ó. Ó, tá vendo? Esse é o barulho. Isso aqui quando o carro tá quente e você liga o ar-condicionado, rapaz, isso aqui vira uma barulheira lascada. Ó. Agora vamos ver o que tá acontecendo. Beleza? Então vamos que vamos. Ó, pessoal, só uma dica aqui, ó. Para desapertar aqui, ó, o parafuso da ventoinha não é no sentido, para desapertar não é no sentido apertando não, ó, veja só, ó, assim tá desapertando, ó, desapertando, mas o certo é você desapertar apertando, aqui a posição, ó, desapertar apertando, beleza? É rosca à esquerda, beleza? Ó, pessoal, o problema vai ser rolamento, ó, ó. Ó, ó, rolamento aqui. Aí vou ter que abrir ele. Vamos abrir ele para ver o que é que nós faz, beleza? Então vamos que vamos. O motorzinho já tá na mão. Ele tá pesado. Depende do tanto que você usa o ar-condicionado, né? Se você usa o ar-condicionado, isso aqui fica ligado o tempo inteiro. Então vamos que vamos. Aqui, pessoal, tem esses dois motores. Esse é o da Track original que eu acabei de tirar. Ele tá com o cobre do motor. O rolamento é tipo um controlinho de guia só. Mas vamos ver o que é que eu vou resolver aqui. Ó, esse aqui tá funcionando, ó. Tá vendo? Esse é o do Prisma. Ele para, daqui a pouco ele para, ó. Eu liguei o carro porque não... Aí eu vou desligar e montar isso aqui, beleza? Então vamos que vamos. Ó, pessoal, o motor da ventoinha do Prisma 2014 é o mesmo da Track 2014. Ah, tem os caminhos tudo certinho. Aqui tudo igual, ó. Os parafusos certinho, os encaixes. O encaixe aqui dessa pecinha aqui, ó. Aqui, ó, os encaixes tudo certinho e vamos que vamos. Aqui, ó. Aqui, ó, tudo certinho, os encaixes tudo certinho. Aqui. Tem uma chaveta já, ó. Tá 0,0. Agora vamos apertar. Bom, pessoal, aqui tá
montado. Aí se apresentar algum problema, aí compra um novo, né? Porque esse aqui já foi tirado por causa do mesmo grilo, né? Eu abri tudo, né? Mas vai que o negócio não fica bom, né? Então vamos que vamos montar e se der BO de novo, a gente troca, beleza? Sempre na hora que você for montar de volta, confere tudo certinho para ver se os parafusos tá tudo ok, para não ter surpresa depois, beleza? E você ficar confiante do que você fez, beleza? Então vamos que vamos. A posição, essa aqui é para baixo e ele vai entrar assim, ó, nesse formato aqui, ó, meio que de cabeça para baixo assim, beleza? Então vamos que vamos. Você vai montando, descendo e sempre esperto. Pesou, tá encaixando direitinho, mas pesou, aí fica de olho, vê aonde foi que tá pegando, aonde tá pegando, que é para não ter surpresa. Ó, agora tá pegando aqui, ó, na travinha que eu falei para você, ó, aqui, ó. Aí você vai, porque eu desapertei o parafuso aqui da lateral, ó. Aí essa peça tem condições de trabalhar, ó. Esse caninho aqui, ó. Ó, se ele não trabalhar, você não consegue passar essa peça para lá, beleza? Então vamos que vamos. Aí o macete aqui, ó, desse caninho aqui é o que mais pega, esse caninho e o parafuso. Você tem que colocar ele, o caninho para frente, ó, coloca o caninho para frente do encaixe e depois tem que colocar ele para trás. Por causa disso aqui, ó, ó. Aqui, ó, ele tem que encaixar aqui, ó. Agora ele só encaixa direito se você passar ele para, se você colocar ele no local, ó. Aqui ele. Olha ele lá. Esse dá um trabalho, rapaz. Olha o outro caninho azul, ó. Olha aí lá embaixo. Esse aqui já encaixou, ó. Ó, esse daqui, ó. Dá pra ver. Aqui, ó. Ele encaixou lá, tá vendo, ó? Ó, ver se dá pra focar. Aí falta o de baixo para encaixar no lugar certinho. Agora sim, tá encaixado. Ó, encaixado aqui, ó, nesse espaço aqui e lá embaixo, ó, lá embaixo tem outro. Olha, ó, lá embaixo tem outro encaixezinho. Aí agora tá tudo na mesma linha aqui, ó, encaixado aqui e também encaixado aqui na linha dos parafusos aqui, ó, tudo certinho. Agora é só parafusar. De novo, vamos que vamos. Sempre atento aos conector de novo. Agora vamos parafusar lá. E é o parafuso chato danado, um é esse aqui, ó, e o outro é lá embaixo. Então vamos que vamos. Parafuso lá embaixo já está no local. Olha aí lá, ó. Cabecinha dele lá. Agora o outro aqui, ó. Agora é prática. Agora o pior já passou. Para conseguir tirar esse caninho aí, esse caninho do ar condicionado, afastar do suporte da ventoinha do motor, é esse parafusinho da cabeça azul aí, ó. Se não tirar ele, você não consegue desencaixar nem ferrando. Parafusinho já apertado. Tá aqui, ó. Vamos montar a parte de coletor de ar aqui e depois a parte de cima aqui, ó. Ó, pessoal, o certo seria fazer o quê? Bater uma água aqui, né? O certo, mas eu tô sem o produto. O certo também seria lavar essa plaquinha de plástico aqui, ó. Mas por enquanto vai assim, velho. Vai assim mesmo. Encaixar aqui. E encaixa aqui. Encaixa aqui, ó. E ó, encaixa aqui. Aí pega o pinozinho aqui, ó. Aí vem aqui. Ali, ó. Posição. Apertou. Também já era. Vim aqui, ó. Aqui. Aqui já era. Finalizou aqui. Ó, pessoal, o certo seria lavar, né? Beleza.
Só que ali tá vindo um temporal de chuva e eu não vou fazer isso. Eu vou montar desse jeito. Tem muita coisa suja. Na próxima a gente lava, beleza? Então vamos que vamos. Só na hora de você tirar essa mini frente aqui, ó, você tem que saber que essa parte aqui, ó, essa parte aqui vai por baixo, entendeu? Por baixo, ó. Aqui tem esse espino aqui, ó, que ele encaixa aqui e o parafuso vai aqui, ó. Entendeu? Falar isso aí pra você não quer ficar esperto, vai faltando ele. Aqui, ó, encaixa bem certinho. Aí vem aqui, coloca o parafuso, aperta e já era. Mais um serviço de volta montado. Vamos montar o suportezinho hidráulico. Ó, pessoal, vocês fiquem espertos quando vocês tirar isso aqui, porque tem uma buchinha aqui, ó, uma buchinha de metal. Se você tirar, se perder isso aí, cara, fica ruim pra caramba aqui, viu? Aí já deixa no esquema aí. Aqui, ó. Chavinha 10. Chavinha canhão 10 é legalzinha pra caramba. Finalizou. Mais um aqui. Aí vem aqui, ó, tem um pinozinho que encaixa aqui, o outro já fica na direção certa. Vamos que vamos. Mais outro concluído. Agora vamos no reservatório de água. Epa, quer ficar enroscado, velho? Oxi. Aqui, ó, seu lugar é aqui, ó. Ali, ó. Encaixou ali naquele pedacinho de chapa, já fica certo aqui, ó. Agora aqui. Outro aqui. Aqui, aqui, já era. Agora essa outra parte aqui de acabamento, ó, você vem aqui, coloca aqui, aqui, ó, fica tudo no esqueminha. Agora é só colocar as presilhas aí, já era. Aqui, aqui, aqui. E aqui. E aqui. Todos tirados, todos colocados. Sem nenhuma danificação. E beleza, agora falta só esse aqui, ó. Só no tuf-tuf. Então nós encaixa lá, ó. Aquele pluguinho lá. Aí vem aqui e tuf. Tuf. Pronto, já era. Agora é só ligar. E é isso aí, pessoal. Ventilador ligado e sem grilo. Aí, ó, parou, ligou. É que o ar tá ligado. Quando o ar tá ligado, ele faz isso. Ele liga e desliga a ventoinha. Ó, parou. Ó, ligou de novo. E grilo não tem. Beleza? É isso aí, pessoal. Falou aí. E até o próximo vídeo.